Vamos, nós dois juntos? É, então. Eu te pergunto se você me pergunta se sente o artificial. Te vejo por fora e não enxergo por dentro, mas tudo me parece igual. Te tenho, te perco, porque não há nada mais que alguém que existe entre nós. Não há nada além de mim que existe entre nós. Eu te pergunto e você se responde. Me diz que tudo está igual. Se você entende, não enxerga por dentro. E tudo ainda é tão real. Te tenho, te perco, porque não há nada mais que alguém que existe entre nós.